quantidade de abelhas diminui e afeta a produção de alimentos. Ambientes de socialização tentam reduzir problemas enfrentados por deficientes. Terra do Chope, Ribeirão também tem tradição na fabricação de cerveja. Na entrevista de hoje, vamos falar sobre o problema da água. E não percam a dica de filme do Mandando Ver. Começa agora o Lente Aberta. Apesar de causarem medo em muitas pessoas, as abelhas têm um papel importante no meio ambiente. Especialistas alertam que o número de abelhas está diminuindo e isso pode afetar a produção de alguns alimentos. Ruth Jardim é apaixonada por abelhas. O interesse começou na faculdade quando cursava biologia. Há 40 anos, ela trabalha como apicultora, produzindo mel e outros derivados das colmeias. Com a biologia, você fica fascinado quando você vê o mundo das abelhas. E eu já gostava, aí eu já fiz uma especialização na área. Embora eu conheça também, modéstia à parte, um pouco de botânica, o que me ajuda muito. Mas o trabalho de Ruth está ameaçado. Nos últimos anos, ela tem percebido uma diminuição significativa no número de abelhas. Há uns anos atrás, você chegava um enxame, você tinha 100 mil abelhas. Hoje, quando você tem um enxame com 20 mil abelhas, você põe a mão para o céu. Como bióloga, Ruth sabe muito bem que a importância das abelhas vai além da produção de mel. Elas são responsáveis pela polinização de 70% das culturas agrícolas. O desenvolvimento de alimentos como laranja, maçã e café depende muito desses insetos. Nós vamos ter uma queda muito grande na produção de alimentos. Por exemplo, o girassol, ele depende da polinização, um aumento de 220%. Citros, em geral, está muito prejudicado. Pesquisadores da USP de Ribeirão Preto, interior de São Paulo, tentam entender os motivos para o desaparecimento das abelhas, denominado por eles como CCD, Síndrome do Colapso das Colônias. Para o cientista David Deong, a situação é preocupante. Nós estamos tendo no mundo todo, principalmente nos Estados Unidos e Europa, perda grande de abelhas. Épocas que de repente perde 30, 40% das abelhas. E esse fenômeno é um fenômeno um pouco diferente do normal, porque a gente vê que as colmeias ficam fracas, de repente sobra pouca abelha, just na época que precisa para polinização. Estamos pesquisando várias causas. Uma causa importante é um acro. Tem problemas da alimentação também, por causa de alguns agrotóxicos que estão colocados nos cultivos. As abelhas têm dificuldades de assimilar a comida. Para entender a influência dos agrotóxicos na alimentação, Deong testa diversas dietas, com o objetivo de encontrar qual a melhor opção para o desenvolvimento desses polinizadores. A alimentação é chave, porque a abelha, para conseguir manter um sistema imunológico adequado, ela precisa de uma boa nutrição. Então, quando as abelhas têm uma nutrição pobre, eles começam a definhar. E uma das maneiras que a gente tem conseguido contornar os sintomas de desaparecimento de abelhas é como uma alimentação suplementar. Consciente que o problema do desaparecimento das abelhas pode afetar a produção de alimentos, uma agência de publicidade de Ribeirão Preto lançou a campanha Be or Not to Be. O objetivo é alertar a população do mundo inteiro sobre a importância desses insetos e buscar ferramentas para protegê-los. Uma delas é a criação de uma petição. A petição ela é um documento, um documento aberto, né, em que a gente coloca, vamos dizer, a sociedade quais são a importância das abelhas e o que está acontecendo com elas. E a gente pede às nossas lideranças que manifestem e que criem elementos por vias de legislação, né, que protejam as abelhas. Através do site da campanha, a população tem acesso a conteúdos de pesquisas, infográficos e dados que provam a interferência das abelhas na vida do cidadão comum. A petição já atingiu 15 mil assinaturas de pessoas de mais de 50 países. Mas Maluzá acredita que ainda há um longo caminho a ser percorrido. A gente entende que nós estamos ainda num começo de processo, né? É um tema que não é fácil de ser trabalhado, não faz parte da vida diária das pessoas, né? E esse é realmente, vamos dizer, o desafio que a gente tem, né? Que é trazer alguma coisa nova, mas de grande importância para a sociedade. A falta de conscientização não acontece apenas com as abelhas. Em Ribeirão Preto, o número de animais abandonados cresceu. A cidade possui hoje 20 mil cães e gatos em estado de abandono.
Os motivos principais são animais idosos, mudança de casa e crias indesejadas. Abandonar animais é crime. A denúncia pode ser feita em qualquer delegacia e o praticante pode ser condenado de 3 meses a 1 ano de prisão. Outra questão que vem preocupando a população é a crise da falta d'água. O repórter Paulo Elias traz mais informações em entrevista com o diretor do Departamento de Águas e Energia Elétrica, Carlos Alencastre. Estamos no DAE, o Departamento de Águas e Energia Elétrica, com o diretor regional Carlos Alencastre. Na sua opinião, o que a região de Ribeirão Preto está enfrentando com a crise da falta de água? Olha, é uma crise bastante séria. Esse ano nós estamos vivenciando, talvez desde que começou as medições na região, 1941, o ano mais seco. Até agora não choveu metade da média anual que chove aqui na região. Portanto, está se apontando para um ano atípico, um ano muito seco, e isso trouxe uma série de dificuldades, principalmente aquelas cidades abastecidas por rios, por represas, porque não prevendo essa estiagem tão prolongada e tão grande como nós tivemos esse ano, essas cidades acabaram ficando sem reserva nenhuma de água, tendo que apelar para racionamentos, e isso complicou a vida do cidadão. Então, é uma situação ainda crítica e muito intensa esse ano pela falta de chuva e pela falta de água nas comunidades. Na sua opinião, qual é a saída que a população tem para enfrentar essa crise? Olha, a população, em primeiro lugar, deve ser mais parcimoniosa com o uso da água. Ter um pouco mais de cuidado, não desperdiçar água, principalmente nessa crise, nessa seca, e em todos os anos nós temos um período de estiagem em que deve-se evitar lavar muita calçada, lavar muito carro, enfim, esses outros usos, a não ser a dessedentação e a produção de alimentos e higiene. Isso é essencial para a vida do homem, portanto, nós não pregamos economia nesse tipo de atitude. Mas a questão de desperdício de água, jogando água fora e água de boa qualidade, como a nossa, eu acho isso, a população pode colaborar nesse sentido. A cidade de Ribeirão Preto, estando em cima de um dos aquíferos maiores do mundo, que é o aquífero Guarani, esse fato deixou a comunidade um pouco desleixada? Com certeza. Como o Ribeirão Preto não depende, o aquífero não depende de chuva para fornecer água à população, esse fato em si faz com que a população não se preocupe com essa falta d'água. Em comunidades onde o abastecimento é feito por rios e faltou água, houve o racionamento, cidades que ficaram, casas de até 10 dias sem água, aí a população passa a enxergar o problema, passa a enxergar a dificuldade que é ficar sem água. E na sua opinião, falta incentivo da prefeitura, do governo municipal e do estado em influenciar as pessoas a não desperdiçar água? Eu entendo que a questão da educação ambiental, a questão do aviso, a questão de estar sempre pregando, sempre fazendo com que as pessoas se conscientizem, é essencial. Então, sempre há a falta desse aviso, a falta dessa política de educação ambiental para que a população se conscientize. Isso é muito difícil, mas é só a gente praticando, exercendo bastante essa questão de estar avisando, de estar falando, que a gente vai conseguir, talvez nas futuras gerações, um pouco mais de economia, um pouco mais de consciência com o uso da água. Na sua opinião, como vai ser a cidade de Ribeirão Preto daqui a 10 anos, observando o fator dessa crise toda? Bom, pelo andar da carruagem, Ribeirão Preto estará maior, talvez 200, 300 mil habitantes a mais, chegando-se quase a 1 milhão de habitantes. Daqui a 10 anos, não sei se chegue a tanto, mas talvez chegue a 700, 800 mil habitantes. O crescimento de Ribeirão Preto é muito acentuado, muita gente vem para cá de fora. Então, cada vez mais nós vamos ter problemas de abastecimento. Hoje já tem uma certa dificuldade,
Os investimentos são altíssimos, a gente entende esse lado, devem ser feitos e nós projetamos mais dificuldades no futuro. Se obras intensas, projetos bastante significativos para a melhoria do abastecimento, para a melhoria do uso da água aqui em Ribeirão Preto não forem feitos. Tá certo. Obrigado, Carlos, pela entrevista. Voltamos aos estúdios. Confira no próximo bloco as dicas de filme. E veja também a história de Gleice, uma deficiente visual. Eles pegam ônibus, participam de programas de rádio e jogam basquete. Essas são algumas atividades realizadas por deficientes físicos em Ribeirão Preto, que buscam a socialização. É assim que Gleice consegue atravessar a rua, com a ajuda da filha Glenda, de 3 anos. Em casa, a menina também auxilia os pais, que são deficientes visuais. Quando a gente está andando na rua, ela fala que tem um carro, fala, mamãe, é um carro. É, também ela já sabe todas as notas de dinheiro, ela já me ajuda a separar o dinheiro. Gleice frequenta a DEVIRP, uma associação de apoio a deficientes visuais de Ribeirão Preto, há quase 8 anos. Aqui, ela participa de aulas de dança e também de um programa de rádio sobre literatura. Me leva ao mundo colorido, onde existem lírios que perfumam o horizonte. O laboratório de rádio existe na DEVIRP há 5 anos e os principais objetivos são trabalhar com a memorização e a comunicação dos alunos. A diferença é que essa rádio é feita para o usuário, né? É um laboratório de rádio para a prática de locução, comunicação e também para a socialização dos usuários da DEVIRP. A diferença é que o ouvinte ele tem a consciência de que a rádio é para a evolução dos locutores, né? E não para o entretenimento em si das pessoas que estão ouvindo a rádio. Mas para a Gleice participar dessas atividades, ela tem que pegar 2 ônibus que demoram cerca de 1 hora cada para chegar à instituição. E muitas vezes tem que enfrentar alguns obstáculos. Um dia eu estava no ônibus indo para a DEVIRP e uma moça começou a conversar muito comigo, fazer várias perguntas. E eu sempre prestando atenção no que ela me dizia e no ônibus. Até que acabei passando por despercebido do ponto de ônibus. Problemas com transporte e acessibilidade não desanimam nem Gleice, nem Anderson. Ele encontra com os amigos 3 vezes por semana para praticar seu esporte predileto, o basquete. A pessoa olha pra gente, não só comigo, acho que todas as pessoas cadeirantes ou que têm algum tipo de deficiência, mesmo sem querer, tipo assim, me põe como os coitados. Isso eu vejo uma forma de preconceito, né? Mais branda, mas que vejo muito. E não, a gente temos limitações. Não somos coitados, né? Temos problemas. A gente consegue desenvolver a mesma coisa que muita gente desenvolve, lógico, de uma maneira diferente. Anderson reconhece que só conseguiu superar os traumas que sofreu há 14 anos num acidente de carro porque teve apoio dos amigos e do esporte. Ele foi tão importante que no início é o que me trouxe para a vida novamente, após o acidente. Né? Que quando acontece o acidente, você fica meio perdido, não sabe o que vai ser da vida, o que vai acontecer, o que te espera. As dificuldades não acontecem apenas com Gleice e Anderson. Dados do IBGE apontam que quase 46 milhões de pessoas possuem alguma deficiência. No Brasil, as deficiências visual e motora são as de maior incidência. A gente se comunica com os cadeirantes, a gente fala, não somos a gente que somos deficientes, a sociedade em si é deficiente para a gente, né? Se ela fosse se adequasse, como se deve ser adequado para tudo, tanto para nós cadeirantes, como para gestantes, idosos, estaria bem mais acessível, mas teria melhor, né? Não teria tanto problema. Para esse sociólogo e professor, a comunidade sabe os direitos dos deficientes, porém, falta conscientização. Então, por exemplo, ter consciência de que não se deve jogar lixo na rua é um fato que todo mundo sabe. Agora, nem todos são conscientes, porque alguns ainda jogam.
Não é? Então, o respeito a, não só ao deficiente, mas ao idoso e a todo ser humano e animal é algo que deve ser uma prerrogativa de uma sociedade civilizada e bem arquitetada na democracia. Assim como o Gleice, que apareceu na reportagem, muitas pessoas utilizam transporte público em Ribeirão Preto. As principais reclamações dos usuários são comportamento dos motoristas, atrasos e superlotações. As queixas são registradas na Central de Informação da Transerp. O contato pode ser feito pelo 0800 7710 118. Hoje, a nossa dica de filme é a comédia De Volta para o Futuro. Confira no Mandando Ver. Olá, o Mandando Ver de hoje vai fazer uma viagem para lá de inusitada. Pois é, mas esta não será uma viagem comum. Trata-se de uma viagem no tempo, onde os personagens de um filme do ano de 1985 vão parar lá nos anos 50. Para quem ainda não descobriu, nós estamos falando do filme De Volta para o Futuro, que conta com a atuação dos atores Christopher Lloyd e Michael Fox. Welcome to my latest experiment. This is a big one, the one I've been waiting for all my life. Na trama, o cientista Dr. Brown, interpretado por Christopher, resolve criar uma máquina do tempo, mas o que ele não imaginava é que seu jovem amigo Marty McFly acionaria a máquina sem querer. A partir daí, já dá pra saber o que acontece depois, né? A confusão é certa, principalmente pelo fato de que se qualquer um dos dois resolver alterar qualquer acontecimento do passado, quando eles voltarem pro futuro, outra vez, tudo vai estar diferente. É o que diz a teoria da relatividade, que também é abordada no filme. You know, there's something I haven't told you about the night we made that. Please, Marty, don't tell me. No man should know too much about his own destiny. You don't understand. I do understand. If I know too much about my own future, I'm gonna endanger my own existence. Just as you've endangered yours. E é justamente por isso que as coisas começam a ficar complicadas. Enquanto eles estão no passado, Marty acidentalmente impede o primeiro encontro de seus pais. 1955. You're my Lorraine Baines? Yeah. Hey, don't worry. This is all wrong. I don't know what it is. But when I kiss you, it's like I'm kissing my brother. I guess that doesn't make any sense, does it? E é por causa disso que ele corre o grande risco de deixar de existir. That's George McFly? Aposto que ficou curioso para saber como essa grande história vai terminar. Então é isso. Não deixe de conferir a nossa dica e até a próxima. Até a próxima. I'll get it back here, all right? Wow, look at him go! Depois do intervalo, conheça mais sobre uma das tradições de Ribeirão Preto, a cerveja artesanal. E tem também nossas dicas de cultura e lazer. Voltamos já!
Pesquisa da USP de Ribeirão Preto aponta que garotos bebem duas vezes mais que meninas. O estudo também revela que o primeiro contato dos adolescentes com bebidas alcoólicas é aos 13 anos e que, na maioria das vezes, os jovens são motivados pelos pais ou amigos. E Ribeirão Preto oferece muitas opções para quem gosta de uma boa cerveja. Além da tradição do chopp, a cidade abriu espaço para outro segmento. A produção de cerveja artesanal já leva o nome de Ribeirão Preto para fora do país. Uma antiga lenda urbana conta que o segredo do melhor chopp do Brasil se deu porque uma serpentina subterrânea trazia a bebida da fábrica diretamente para a choperia no momento da fabricação. Assim, a fama se mantém desde 1936 e apelidou a cidade de Ribeirão Preto, no interior paulista, de capital do chopp. Hoje eu resolvi vir aqui tomar um chopp para conhecer o famoso Pinguim e apreciar o chopp deles. Mas além do chopp, toda a história da cidade também se concentra nesse quarteirão. Composto de edifícios de estilo arquitetônico europeu, cartão postal de Ribeirão Preto. Do chopp para a cerveja artesanal foi um pulo. Há 100 anos, a cidade abriga cervejarias de médio e grande porte com mais de 30 marcas diferentes. Essa fábrica é um exemplo, já conquistou vários prêmios e hoje exporta para outros países. A gente tem distribuição no Brasil todo, em todo o território brasileiro, e tem uma exportação regular para os Estados Unidos e França, e está abrindo outros mercados agora. A gente está em negociação com o Japão, com a Inglaterra, com a Austrália. O brasileiro acordou para a cerveja, né? Durante muitos anos a gente foi doutrinado de que cerveja boa era cerveja pouco alcoólica e muito refrescante. Era isso. Hoje não, hoje o consumidor descobriu que no copo tem muito mais do que isso. A gente tem experiências sensoriais que ele vai encontrar num copo de uma cerveja artesanal que são inimagináveis num copo de cerveja de massa. A gente brinca que é um caminho sem volta quando o cara começa a tomar a cerveja artesanal. A fórmula parece simples. Ingredientes tipicamente brasileiros para uma cerveja brasileira. Nós temos a cauim, que leva mandioca, a ápia, que vai com mel de flor de laranjeira, a índica com rapadura, a vishnu também com rapadura, a demoiselle com café, a bertô com castanha do Pará, a ítaca com rapadura queimada e a titãs, que é uma das nossas sazonais, que leva laranja, casca de laranja na receita. Mas a cerveja, ela não pode faltar. E o Lente Aberta fica por aqui. Até a próxima semana!